A minha irmã é 5 anos mais velha que eu, e ela conta que desde que minha mãe estava grávida de mim, ela presenciava o meu pai agredindo a nossa mãe. Eu fui crescendo, eu não me lembro bem qual foi a primeira vez que eu vi essa cena, mas eu lembro de quando eu tinha por volta de uns 4 anos de idade, a minha irmã já tinha 9 anos de idade, quando eu memorizei assim. Vinculou e codificou e ficou marcado na minha história, na minha vida, na minha alma, na minha mente, cenas assustadoras que eu vivi. A nossa casa é uma casa que são duas casas em um lote só. E a minha mãe, ela sempre foi uma mulher muito maravilhosa. O problema é que toda vez que o meu pai bebe, ele sempre volta agressivo para casa. Ele sempre foi para cima da minha mãe, batia nela, mas ele não batia nela, ele espancava ela, ele quase matava ela. E como eu disse, o lote da nossa casa são duas casas e quem mora na outra casa é meu avô e minha avó. Então o nosso refúgio sempre era correr para casa do meu avô e minha avó e meu avô e minha avó tentar acudir a minha mãe. Toda vez era a mesma história, toda vez era a mesma ladainha. E a gente tinha que esconder as facas da casa, as tesouras, coisas pontudas. Quando a gente via que meu pai não tinha chegado em casa do trabalho, a gente já corria, a gente já ficava esperando a situação. Teve uma vez que meu pai saiu para trabalhar, eu e minha irmã pegamos uma faca que ele tinha escondido em cima do guarda-roupa e jogamos a faca fora e ficamos morrendo de medo dele dar falta dessa faca. Era um filme de terror que a gente vivia. Muitas das vezes a gente ficava escondida no banheiro com medo do meu pai fazer alguma coisa com a minha mãe, né? E era muito triste tudo isso. E a gente vivia pedindo: mãe, por favor, larga do meu pai, mãe, por favor, larga dele. Mas ela sempre falava que ia largar. E pouco tempo depois ela já estava de boa com ele, sabe? Ela aceitava aquela situação. E acabava que eu e minha irmã cresceu com isso, sabe? Cresceu assistindo essas cenas. De acordo com que a gente foi crescendo, foi diminuindo. Não parou, mas diminuiu. Acontecia, né? Mas era de vez em quando. Até que a minha irmã fez 19 anos de idade, eu já estava ali com os meus 14, e ela decidiu casar e sair de casa. E eu ficava morrendo de medo de passar por essa situação sozinha. Eu tinha tanto medo que eu pensava: e se acontecer de novo? E se meu pai fazer de novo? Como que eu vou defender sozinha? E se meu pai tentar fazer alguma coisa comigo aqui? E se meu pai? Eu tinha muito medo de toda a situação. E era mais ou menos em torno de 2020, começou a pandemia. E começaram as aulas online. E eu tava na cozinha estudando, sabe? Fazendo exercício. E o quarto da minha mãe tinha a porta virada para a cozinha. E aí o meu pai chegou. E no que meu pai chegou, ele já chegou daquele jeito, meio bêbado, meio agressivo. E aí meu coração já acelerou. E detalhe, gente, desde que minha irmã saiu de casa, eu desenvolvi crise de ansiedade. Por quê? Porque a expectativa de esperar o meu pai chegar todos os dias do serviço e ele não agredir a minha mãe fazia com que eu ficasse o tempo inteiro com aquela sensação de será? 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 E isso me desencadeou muito, digamos, transtorno de ansiedade, né? Começou a me trazer dificuldade mesmo de respiração, problema de estômago e sempre me adoeceu essa situação. Enfim, voltando. Era 2020, eu estava estudando, meu pai voltou agressivo e a porta do quarto da minha mãe era virada para a cozinha. E ele entrou dentro do quarto e começou a gritar com ela, né? Daquele jeito. Ele sempre começava, tipo, era empurrão, era puxão, antes de dar os primeiros murros. Só que naquele momento eu já não era mais uma criança, né? Eu já era uma mocinha, 14 anos de idade. E eu pensei comigo, eu sempre pensei comigo, se ele tentar fazer, eu chamo a polícia. Se ele tentar fazer alguma coisa, eu chamo a polícia. E quando ele começou, eu lembro que eu entrei no meio dos dois, sabe? Eu separei, eu virei para ele e falei assim: se você triscar o dedo na minha mãe, eu chamo a polícia para você. Na hora ele assustou, porque até então eu nunca tinha tido uma reação. Eu nunca tinha feito nada, ele nunca tinha visto isso de mim. E o mesmo agressividade que eu presenciei desde a infância, eu fiz. Porque se tinha uma coisa que eu sabia era ser agressiva, né? Aprendi com ele.
Ele estendeu a mão, assim, pra mim. E eu morrendo de medo, né? Mas daquele jeito. Por dentro com medo, mas por fora firme. E aí ele, eu peguei na mão dele e ele... É essa consideração que você tem por mim? Eu virei pra ele e falei assim... Desde a infância, o senhor ensinou a gente a ver isso aqui, a ser agressivo. Você gostaria de ter crescido vendo seu pai batendo na sua mãe? Coisa que nunca aconteceu. Na hora, eu acho que ele não... A ficha dele até então, acho que nunca tinha caído. Eu acho que ele nunca tinha pensado isso. Acho que ninguém nunca tinha falado isso pra ele. Ninguém... Sabe? E aí, na hora, ele... Parou. Saiu. Gente, ele nunca mais tocou na minha mãe. Ele tem um jeito grosso de falar. Mas bater nela, ele nunca mais bateu. Graças a Deus eu tive sorte. Que no momento em que eu enfrentei ele, eu também não me tornei uma vítima. Porque eu sei que tem muitas pessoas que poderiam se tornar. Mas deu certo. Deu certo. Eu acabei de fazer 17 anos. Fiz 17 anos agora em fevereiro. Tô quase casando. Porque o meu namorado é incrível. O meu namorado é muito incrível. A minha irmã também tá muito feliz com o marido dela. Ele também é um cara muito incrível. E uma das coisas que eu e minha irmã conversamos bastante é que a gente agradece da gente não ter repetido o comportamento da minha mãe e por conta de ter crescido num ambiente cheio de agressividade, não ter atraído um homem agressivo, né? Não ter nos conectado com a pessoa agressiva. Deus deu um homem bom pra gente, deu um homem diferente, deu um homem incrível. E o que eu quero dizer é que muitas das vezes, o nosso próprio pai, a nossa própria mãe, precisa ouvir verdades que ninguém nunca falou. Porque eu tenho certeza que na rua, o meu pai não bate nas pessoas. E não sabe também que ele batia na mulher dentro de casa. Então ninguém nunca corrigiu e repreendeu essa atitude dele. Nem mesmo meu avô e minha avó, que de certa forma, também tinha medo do meu pai. Mas agora, a gente vive num ambiente um pouco mais tranquilo, porque o meu pai enjoa do que só. Pensa num cara chato. Acho que é por isso que eu quero casar. Mas graças a Deus, a agressão parou. Oi, Maquetes, tudo bem com vocês? Bom, a atitude dessa filha foi muito corajosa de entrar no meio da briga, de defender a mãe. A maioria das vezes é isso que os filhos fazem quando amam muito a mãe e acha essa injustiça, né, do pai chegar, agredir a mãe. Muitas vezes ela sente essa fragilidade que a mãe não consegue lutar contra o corpo dela mesmo, sair dessa situação. Então ela acaba repetindo esse ciclo, esse padrão de... É assim, gente, Amor, tensão, agressão, perdão. Tensão, agressão, amor, perdão. Então o cara, ele chega cheio de tensão, ele desconta na agressão, depois ele volta a tratar com amor e aí vem o perdão. Mas aí quando ele sente um momento de tensão, ele de novo desconta na agressão. E acaba que quando a mulher aceita receber a agressão, receber o amor, receber o perdão, receber todas, ela também vira um ciclo vicioso, né? Então, muitas das vezes a mulher ela tem dificuldade de sair de uma zona doente de agressão, porque ela também está conectada a esse vício. É bizarro, mas é verdade. A maioria das mulheres não consegue sair de um relacionamento onde ela é agredida. Porque ela tem dependência emocional, porque muitas das vezes ela acredita que aquele homem que agrediu ela vai voltar a ser o príncipe que ele foi quando eles casaram, quando eles conheceram, que quando ele conquistou ela, e ela se apega a esse papel maravilhoso do início da relação. E quando ele tem um momento de tensão, agressão, dói. Só que quando ele vem com um momento de amor e de perdão, ela volta a alimentar essa esperança dele voltar a ser um cara bom, entendeu? Ela volta a ter esperança, porque se naquele momento ele foi romântico e pediu perdão, por que que ele não pode simplesmente parar a agressão? Mal sabendo ela que, na verdade, isso faz parte de um comportamento padrão que vai estar sempre se repetindo. Ele não vai parar de te agredir. Ele vai continuar te agredindo e também vai continuar te pedindo perdão.
Entendeu? E vai chegar um momento em que às vezes nem perdão ele não te pede mais. Ele só vai te agredir mesmo. Aí talvez você se sinta tão machucada que você saia desse relacionamento. Se você precisar de ajuda, diz que 180, denuncie, você pode fazer uma denúncia anônima. Se você tiver medo, né, você que é vizinho, eu sei que as pessoas falam, ai, briga de marido e mulher, não se mete colher. Ai, porque a mulher vive apanhando, ela gosta de apanhar. Não, ela não gosta de apanhar. Ela sofre, ela tá precisando muito de ajuda. Ela só não consegue sair por conta desse vício, dessa conexão que ele tem com essa pessoa, dessa credibilidade que ela coloca em cima dele. Ah, porque ela é burra. Não, ela é doente. Ela também está doente. E ela precisa de cura, né? Então, ela não precisa do seu julgamento, ela não precisa de você acreditar que ela merece, ela não precisa que você... de nada disso. Ela precisa apenas que você ligue 180, faça uma denúncia e tente separar. Ah, é porque ela vai, aí eu faço a denúncia e ela vai lá e tira a denúncia. Mas você fez a sua parte, entendeu? Sua consciência, pelo menos, está limpa. Então, não se esqueça, se você também é vítima, se você também quer sair dessa situação, diz que 180, ou diz que 100, ou diz que 190, qualquer um desses três números são números que podem te atender, né? Você pode fazer essa denúncia, você pode pedir ajuda. E um último detalhe aqui, antes da gente concluir esse vídeo, é muito legal o final, quando ela fala que ela e a irmã não repetiram o ciclo vicioso da mãe, né? Por quê? Porque muitas das vezes, quando você fica dentro desse ambiente, desse ciclo, né? Acontece aquele efeito cascata. Aconteceu com a sua mãe, pode acontecer com você também. Acaba respingando sobre você. Você vive num ciclo tão de violência que você acaba atraindo um parceiro violento. Só que nesse caso, as meninas, elas nunca gostaram dessa violência e sempre se defenderam dessa atitude. E elas não eram as vítimas, né? Então elas repreendiam, repudiavam a atitude do pai, fazendo com que elas montassem e cocriassem na mentalidade dela um homem totalmente ao contrário. Se tinha um defeito que elas jamais aceitariam dentro do relacionamento delas, era um homem que tratassem elas como o pai tratava a mãe. Isso fez com que elas conseguissem imaginar o tipo de homem bom que elas gostariam de ter e que elas sabiam que mereciam ter, né? Então, é muito legal também saber que elas não se permitiram envolver com pessoas e que, se caso isso venha acontecer, elas saber que elas não merecem, né? Elas não aceitam isso, elas não querem isso para a vida delas, porque a vida inteira elas tiveram que escorrer dessa situação. Porque, infelizmente, gente, tem muitas pessoas que crescem dentro desse ambiente, não consegue sair e acaba atraindo um cara igual o pai. Entendeu? Então ela sai da casa do pai, onde vivia a agressão, e vai viver dentro da casa do namorado e acaba se tornando a vítima igual a mãe. Então é muito difícil. E a gente fala mais detalhadamente sobre isso dentro da minha mentoria, O Despertar da Borboleta, que o link está aqui na descrição. Você vai entrar dentro de um grupo, nesse grupo vai ter tudo explicando sobre o curso para vocês. Espero do fundo do meu coração que vidas sejam transformadas e eu encontro vocês no próximo vídeo. Curta, comenta, compartilha. Um beijo.